casa! Ô, de casa! Tá bom, meu compadre? Rapaz, mas que felicidade eu tá aqui. Já tava te esperando, cara. Já demorou. Demorou, né? Já bebi café, já... Já brinquei com cachorro, fui com ansiedade danada pra te ver. Engraçado que nós dois estamos parecendo um cantor duplo sertaneja. Olha a camisa, nós dois combinando. É, nós estamos parecendo um... Moderno, né? São jovens. Nós estamos bonitos. Obrigado mais uma vez, muito bom te receber. Quero mandar um beijo a todos os seus telespectadores aí, através da TV Aparecida. Compadre, mas você tá numa casa chique de novo, hein? Eu sempre fui um cara que gostei de casa, né? Gosto de voltar pra casa. Deixa eu pegar um violão aqui. Claro. Um violão aqui, ó. Aqui você que tá em casa, curtiu o programa, você sabe que eu e ele não temos script nenhum, não temos pauta nenhuma. Nós vamos aí conversando aqui, né, compadre? Porque nem adianta. Nem adianta. Olha só isso aqui. O que é esse cavalo? Um cavalo? Esse é um cavalo. A cabeça a cabeça aqui. Vamos mostrar aqui. Olha que bonito essa... como é que fala? Essa é a cabeça de um cavalo meu mesmo. Eu mandei tirar o molde da cabeça dele e mandei fazer essa obra de arte aqui. Que é a camisa do Baruque, que é um cavalo meu. De... Você sempre teve os cavalos? Você gosta? Criação de manga larga machador. Você tá tendo tempo de você andar ainda? Ah, eu tenho, né? Eu sou... É a minha vida. E o futebol? Futebol parei um pouco. Vamos falar em futebol, produção. Eu tava conversando em off agora com a equipe aqui do Eduardo, do meu compadre. Não podia mostrar aquele gol que você fez, cara. Mostra o que você acha? Mostra o gol, diretor. Vamos mostrar aquele golaço lá? Mostra o gol lá. Porque, ó, vou contar o segredo aqui, porque na verdade a gente ia combinar com o goleiro pra ele bater um pênalti lá e fazer. Só que nós combinamos e ele errou o pênalti. Eu errei tudo aquele dia. Na hora que não precisava, eu fui acertar. Aí nos 47 minutos do segundo tempo, acabando o jogo. Que é gostoso, hoje não tem choro nem me quer. Se essa sapequinha cair na minha lagoa, hoje eu sou jacaré. E tá aquele paraíso, é maravilhoso, né, meu pai? Ah, é uma beleza, cara. Eu sou apaixonado pela minha cidade, Belo Horizonte, assim como eu sou por Goiânia, né? Inclusive muita gente pensa que você é goiano, né? Não, mas eu sou um goiano, né? Eu não deixei de ser goiano, não. Esse é o povo que ama você, né? Eu sou um goiano de coração, eu sou apaixonado pelo estado de Goiás, por Goiânia. Então, eu tenho também um rancho lá em Goiânia, lá do lado de Goiânia. E eu tô sempre lá e aqui, cara. Olha só, Renato, mostra essa piscina aqui. Sozinho mais uma noite, você na cabeça, só penso em nós. Qualquer prazer por aí, se não for com você, não serve. Não quero prazer por prazer, se não for com você, não serve. Se fecho os meus olhos, eu vejo seus olhos olhando nos meus. Se vejo outra boca, eu sinto na boca o gosto do beijo seu. Querer tanto assim é mais que loucura, é paixão, é amor. Querer tanto assim é mais que loucura, é paixão. É amor, eu amo você, eu amo. Sozinho mais uma noite, você na cabeça. Só penso em nós. Qualquer prazer por aí, se não for com você, não serve.
Não quero prazer por prazer se não for com você. Não serve. Se fecho os meus olhos, eu vejo os seus olhos olhando nos meus. Se beijo outra boca, eu sinto na boca o gosto do beijo seu. Querer tanto assim é mais que loucura, é paixão, é amor. Querer tanto assim é mais que loucura, é paixão, é amor. Eu amo você. Eu amo. Eu amo. E se você aceitar o amor de um violeiro, o seu coração vai ser meu paradeiro. Eu e a viola e uma eterna canção. Moça, eu não tenho pressa pra te conquistar. O braço da viola vai me consolar até você abrir de vez seu coração. Seu coração. Rapaz, a gente viaja. Tô voltando lá naquele tempo nosso, hein? Bom, aproveitar aqui que nós estamos ao vivo também, Brasil, aqui nas redes sociais do Dai Terra. Tá curtindo o programa aqui, a gravação do programa. Um beijo, Brasil. Obrigado a todos os meus fãs também que curte o programa. E que, claro, curte o Eduardo. Entrou agora o teu fã-clube, tá indo o Eduardo. Nossa, agora eu vou virar famoso. Eduardo, fala pra nós das redes sociais nossas aí. A galera do Instagram aí que tá seguindo o Dai Terra, galera do Facebook, do Twitter. Um beijo grande pra vocês. Obrigado pelo carinho. Segue o Eduardo Costa também, quando aí já tá famoso demais. Ô, Maringá! Portugal também. Isso aí. Você é famoso, hein? Estão famosos. Eduardo, vamos falar um pouquinho também. É, eu tava aqui agora, esses dias atrás, em Belo Horizonte, e eu fui visitar o onde você foi gravar, nós gravamos, tu gravou primeiro o DVD? O DVD lá em cima. Lá em cima, no café. Rádio Rock Café. Rádio Rock Café. E inclusive tá fechado lá e tal. E aí eu tive. Voltou, fui lá, fiz um vídeo, inclusive, e voltou pra mim um filme de nossa, daqueles dias que você virou meu repórter, inclusive. E eu tive o privilégio de poder estar teu lá naquele primeiro Sonho Teu, um DVD com a participação do Leonardo. Foi um DVD inesquecível. Você lembra? Qual sucesso você fez lá? Qual terá sido o motivo da nossa separação? Se é que se cansou de mim, não pude perceber. Intimidade ferida é o que restou de nós. A minha felicidade se foi com você. Outro melhor do que eu, você não encontrará. Também não encontrarei alguém assim como você. Vem me dizer onde errei, que eu te peço perdão. Quero sentir suas mãos e os seus beijos de novo, de novo. Eu quero provar pra você a força do meu amor. Amor que não aceitou uma outra mulher. Eduardo Costa ao vivo, claro, aquilo pra nós, pro Dai Terra e pra você que tá curtindo nosso encontro. Você, eu sei que você gosta ainda, que você tá de folga na tua casa, você tem aquela brincadeira, gosta dos cachorros. Eu gosto. É, sabe o que ela podia fazer? Você vai deixar a viola aí e nós vamos lá ver os cachorros? Você comprou mais cachorro ainda ou não? Não, ou temos... aqui de casa aqui, ah. Bicho, eu gosto, eu sempre gostei de cachorro, eu gosto de bicho em geral, é. Né? Eu gosto de cachorro, gosto de... E as galinhas?
galinha. Lá no Aras tem, né? Tem lá no Aras. Galinha, né? Muita galinha, porque eu gosto de ovo caipira, né? Eu não gosto de ovo de granja, assim. É. Bom, ó, seguinte, Brasil, agora eu vou dar um recadinho muito importante pra você, eu volto já já. Vamos ver os cachorros do Eduardo Costa. Pena que as galinhas não vão poder mostrar hoje. Vamos mas ver o cachorro do Eduardo Costa. E moda boa. E moda boa. Vamos pra lá, já voltamos. Quem quiser saber quem sou, olha para o céu azul e grita junto comigo: viva o Rio Grande do Sul. Um lenço me identifica, fala minha procedência da província de São Pedro, padroeiro da querência. Querência amada, pois parlerás da uva vem o vinho do povo, vem o carinho, bondade não quer demais. Berço de flores da Cunha e de Borges de Azevedo, terra de Getúlio Vargas, presidente brasileiro. Eu sou da mesma vertente, que Deus saúde me mande, que eu possa ver muito grande o céu azul do Rio Grande. Deus é gaúcho, despora e mango, foi marragato, hoje é chimango. Querência amada, meu céu de anil, esse Rio Grande gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Querência amada, dos parreirais, da uva vem o vinho, do povo vem o carinho, bondade não quer demais. Bom, amigos, agora chegou aquela hora mais gostosa do programa. Claro, além de curtir o Eduardo Costa, curtir esse bate-papo entre amigos, recebendo vários convidados. E nada até agora aqui, a produção. Mas, como é bom de poder estar aqui, e eu posso falar isso como entre família, que eu acho que a família é a coisa mais importante que a gente tem, depois da nossa da saúde, e poder estar aqui ao teu lado, com teus familiares, teus amigos, poder mostrar para o Brasil todo a tua simplicidade, a tua carisma, o teu talento, que todo mundo já sabe. Lembrando que essas coisas aqui chique aqui só. É, depois nós vamos comer o prato lá, né? Só tem quando tem visita. Verdade. Só quando tem visita. Tendo visita, a gente monta. Não tem, é todo, cada um com o seu prato na mão e cada um. Aquele prato tudo arranhado? É. E vou agradecer a nossa anfitriã que está aqui ao meu lado. Como é que é a Vitória, que é a paulistana? Obrigado, Vitória, você que fez. Você manda um abraço para todo mundo. Oi, galera. Oi, gente, eu vou apresentar o programa igual o Eduardo fez aqui agora, porque aí a gente fica mais contraído. Eu que agradeço a presença de vocês, muito obrigada, foi muito especial. E esse agora, né, a melhor hora, vamos servir o almoço, vamos comer de verdade. E a gente arrumou uma mesa assim linda para você em especial, obrigado, né, obrigado. Quem merece. Obrigado. Muito prazer ter você aqui, muito obrigada. Obrigado.
Parabéns pela tua simpatia e parabéns que você é dono de casa mesmo. Por isso que o Eduardo, Eduardo não é bobo, não é nada mesmo. Eduardo. Você se esquenta uma água que pouca mulher no mundo esquenta igual. Meu compadre, vamos falar uma coisa séria aqui agora, nós dois. O pessoal, eu viajo muito pro Brasil todo, e lá em Goiás, onde eu estou, qualquer lugar dos estados que eu estou, estão perguntando do grande sucesso que foi o tour, foi o projeto do Cabaré. Uhum. Vai voltar agora para 2019 ou vocês vão dar um tempo? Como é que está esse projeto? Nós demos um tempo esse ano, né? Que foi o ano 2018. Nós paramos o Cabaré em 2017, no final, porque tínhamos que cuidar da carreira. O Leonardo cuidava dele, eu cuidava da minha, porque o Cabaré é um sucesso, porque, primeiro, pela junção do Leonardo e Eduardo Costa, e segundo, pelo grande fato de os dois artistas estarem bem. Então, a gente... Nós paramos para poder cuidar um pouco da nossa carreira, porque o Cabaré, ele não dava tempo para a gente fazer show individual. Na realidade, o que eu sei, vocês fizeram um projeto, vão fazer o Cabaré, vão gravar, só que eu acho assim, se eu tiver errado, você me corrija, se você esperava tão grande a aceitação e o sucesso do Cabaré? Não, de hipótese nenhuma. O Cabaré foi um show que, quando ele não existiu, só o fato de ter anunciado que ele iria existir, ele vendeu 50 shows. E ele virou um fenômeno pelo Brasil mesmo. Foi, de repente, o maior projeto dos últimos 30 anos da música sertaneja. Acho que é o segundo maior projeto da história da música sertaneja, né? O primeiro foi o Amigos, que é com o Chitãozinho Chororó, com o Leonardo, com o Zezé Mais Luciano. E o segundo foi o Cabaré, né? Comigo, com o Leonardo. E através do Cabaré surgiu também o Histórias, que é esse show maravilhoso que está... rodando o Brasil, que eu faço parte junto com o Zezé, com o Zezé Luciano, com o Bruno Marrone, com o Chitão Chororó, com o Leonardo, eu, o Edson Hudson, o Guilherme Santiago, essas duplas de sucesso aí, que engrandece a música sertaneja. E o Cabaré nós pretendemos voltar com ele agora no ano de 2019, gravar o DVD e voltar em 2020 para poder fazer uma turnê de um ano e aí mais uma vez encerrar. E volta. E vamos fazer. O Cabaré nunca vai acabar. Ele vai. Dá um tempo, volta, para, dá um tempo, volta. Igual aqueles casais, igual eu, mas a Vitória quando tava namorando. Assim. Me diz uma coisa. E o Eduardo Costa, como é que tá? O que, que os fãs podem esperar desse novo trabalho? Que eu vi, parece que você gravou também um pagodinho, que já tá tocando as rádios. Como é que, que pode esperar o Eduardo Costa? Vai ser lançado agora o projeto. Essa música que é Eu e Ela, que chama, é um samba. É a primeira vez que eu vou gravar um samba mesmo, de verdade. Porque eu sempre fiz samba, sempre escrevi samba. Então vai ser a primeira vez que eu vou lançar mesmo um samba, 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 samba mesmo. Cantando, né, com esse timbre sertanejo, mas bem samba. E eu tenho certeza que a galera vai curtir, que é uma música muito animada, muito, muito alegre. Então vamos lançar agora e vamos ver o que vai dar. Mas vai ser sucesso, se Deus quiser. A música é um pipoco. É tudo que você faz vira sucesso. Graças a Deus. Agora eu e o Eduardo vamos almoçar e os nossos convidados aqui. E daqui a pouquinho tem mais papo, tem mais música. Fica aqui comigo. Não come muito não, que se comer a barriga fica cheia, ninguém... E depois não vai conseguir levantar lá. Especial, parabéns, menino. Olha, estou tentando entender seu adeus.
E o que mandou me dizer que acabou o amor, que o amor acabou, que acabou o amor, que o amor acabou. Olha, estou tentando aceitar seu adeus e o que mandou me avisar que acabou o amor, que o amor acabou, que acabou. Sabe, um dia você canta e volta pra mim. Não acabou o amor não acabou. Não acabou o amor não acabou. É, Brasil, como é bom. Aliás, eu não tô nem fazendo programa de televisão aqui. Aqui eu tô batendo papo com meu compadre, que fazia bom tempo que a gente não sentávamos pra bater um papo, só por telefone e viagem, a gente não dá. Mas parabéns. O que eu achei bom é que o Daí queria conversar. Tu falou, Daí, não vamos ficar batendo papo, não. Vamos bater papo no ar. Porque a gente tem tempo de lembrar das histórias, as pessoas vão se identificando mais. Verdade, é muito. E aí tem história bacana, muita coisa boa, né, Eduardo? Graças a Deus. E coisas boas, né, rapaz? E eu me sinto feliz de estar aqui no seu programa, porque eu comecei no seu programa, né? Em 2004... quando eu lancei o meu primeiro CD, você foi o primeiro cara a me dar a oportunidade para aparecer na TV, para mostrar o meu trabalho. Naquela época, pouca gente me dava essa oportunidade. O Eduardo, quando foi fazer o primeiro programa comigo também, apresentar a televisão, o Eduardo tremia. Inclusive, ele falava em off também, que falou assim, eu tenho que aprender a falar, porque é até difícil fazer televisão, porque você não tava, não fazia televisão. Não, não fazia, não sabia fazer, não sabia como é que se comportava. A gente ficava totalmente perdido, assim. A impressão que tinha que a gente tava indo pro matador, cara. Bom, olha, estamos aqui nesse bate-papo, e claro, feito com muito amor, com muito carinho para você, telespectador, que tá curtindo o Daiterno no Brasil inteiro. Quero agradecer, e eu sei que esse ano, 2019, é um ano abençoado por Deus. Um ano que tenho certeza que a nossa mãe Aparecida vai abençoar vocês todos, mas tem que ter muita fé no coração, sorriso, alegria para você trabalhar. Não adianta ficar com inveja do vizinho, porque não vai adiantar nada para tua vida. Então, eu tô dando uma dica do Daiterra para você ter fé no teu coração e acreditar em você, em qualquer área que você faça, a área que você trabalhe. Se você não acreditar em você, tenho certeza que você não vai chegar a lugar nenhum. E não adianta ficar reclamando para Deus. Você tem que fazer a tua parte. Bom, olha aqui. O meu compadre Acosta também tem um... Cara, tem uma menina bonita aqui, né? Não, eu não tenho nada. Tipo assim, aqui é o seguinte... aqui não. O nome da minha filha, inclusive. A Jéssica Rodrigues. Ó... Oh. Chique. Tudo bem, Jéssica? Prazer. Tudo bem, prazer. Olha, pro Eduardo tá mostrando porque canta bem. A Jéssica é um talento, é uma voz assim. A Jéssica... E você é enjoado pra elogiar. Claro, assim, eu sempre... Tá falando errado ou não? Não, não. Quando você é muito sincero, quando é ruim, você fala que é ruim. Pode ser que tem gente que não goste, assim, como... Mas assim, mas a Jéssica é um talento. Eu acho que a Jéssica canta muito... tem um timbre muito diferente do que tem hoje na música, que eu acho que é muito legal. E eu tive a oportunidade de produzir esse CD dela aqui. Foi eu que produzi, junto com o Romário. Porque era um trabalho que eu queria acompanhar de pertinho, sabe? E gravei uma música com ela. Como é que chama a música mesmo? Não é fácil, não. Não é fácil, não. Você lembra? Não, vamos fazer. Fazer? Me deixa aqui. Você vai lembrar o tom, quer ver? Vou lembrar aqui. Show. Então vamos fazer o seguinte, ó. O compadre vai lembrar do tom aqui. Eu vou dar um recadinho, eu volto já. Rapidinho, sai daí. Fica com a gente. Me deixa aqui com a cabeça cheia de problemas. Se eu vou me resolver, sou simplesmente... Sou complicado, louco, inconsequente. Meus defeitos você finge que não vê.
me ver chorar, por me ver sofrer. Mas pode ir, e vá com a certeza de que quem perdeu não foi você. Prefiro me acabar nesse vazio do que te fazer sofrer, do que te ver chorar, apagar por meus enganos. Não vou brincar de amar, eu vou deixar pra lá, vou esquecer de tudo. É bem melhor que eu vá do que te ver chorar, pra mim é um absurdo. Pra que se machucar pedindo pra juntar esse amor em pedaços, se Deus não escreveu assim? Eu não vou mais te enganar, eu não sou a pessoa que você tanto sonhou. E nem conto de fadas com final feliz que você tanto imaginou. Se é certo ou errado, eu pago as consequências. Posso ser julgada por um pecado de amor. Por um pecado de amor. Por um pecado de amor. Parabéns, cadê as palmas do nosso Blay aí, ó? Renato, vamos aqui. É o primeiro trabalho, Jéssica Rodrigues? Oficialmente, sim. O outro a gente fez só pra brincadeira, só pra descobrir a voz. É. E qual música você tem aqui? Música só romântica, dançante, música pra apaixonada, como é que é? Tem pra apaixonado, pra sofrer, pra recuperar, tem de tudo. A Jéssica é uma menina nova, começou agora com a carreira dela. E a gente sabe que é uma carreira que tem tudo pra dar certo. Né? Isso independente do escritório, da Talismã, independente do Eduardo Costa, eu acho que ela tem que, né, cada dia mais preocupar em agradar o público, o povo, que é o povo que faz a carreira da gente decolar. Em primeiro lugar, Deus, abaixo de Deus, é as pessoas que tem que abraçar com muito amor, com muito carinho. Eduardo, vou aproveitar esse gancho já, você que está falando, e dando essa dica para tua sobrinha aí, a Jéssica, que está começando a carreira. E eu gostaria também que você, como você é um cara muito franco e você é um cara muito sincero no que faz e no que fala, qual a dica que você dá para essa juventude que está começando, esses novos talentos, tanto cantor solo como dupla que está começando a vida e que sabe que a dificuldade é grande, mas tem muita gente que se engana, que acha que por causa da internet, porque tem tantos seguidores, que não sei o que, que já é sucesso. Eu gostaria que você desse uma dica para mim, para esses que estão começando aí. Em primeiro lugar, a internet não faz sucesso. A internet faz você ter visualizações. A internet não faz nenhum artista ter sucesso. A internet faz você dar um boom. Você manter sucesso somente rádio. A rádio é o meio de comunicação mais importante. Ainda, né? Mais importante para artista popular. E outra coisa é pais que querem fazer os filhos virar artista e jogador de futebol. É verdade. Então, assim, se você tem filho, faz ele ir para escola, faz ele estudar. É verdade. Porque senão você cria um filho frustrado e um pai mais frustrado ainda. Um pai frustrado porque o filho não fez sucesso e um filho frustrado porque não atingiu a expectativa de sucesso do pai. Então, se você quiser ter uma carreira bonita, deixa ela acontecer de forma natural. Claro, na verdade, não força a barra. Você que está aí no Brasil, vem aqui, Renato. Está aí a dica do Eduardo Costa para você que está começando a vida. Agora eu quero fazer um desafio para vocês dois, para dupla. Para ela, aliás. Para você não, para ela. Eu quero ver se você canta uma música do teu tio aí. Não, ela canta toda. Vamos lá. Vamos cantar. Qual? Me apaixonou. É ao vivo aqui. Bom, claro, vamos. Segura, Brasil. A primeira vez que eu te vi, vai, Jéssica. Pensei até que fosse uma miragem. Ao me aproximar, tentei falar, faltou coragem. A primeira vez que eu te vi, apaixonei, senti que é amor de verdade. A primeira vez que eu te vi, amei, apaixonei, senti, tentei falar, a voz não saiu. Me apaixonei quando vi os teus lindos olhos brilhando em outra direção olhando, e eu não existi.
sorriso lindo se abrindo, despedindo. Chorei sem querer quando vi o seu sorriso lindo se abrindo, despedindo. Chorei sem querer, pensei que nunca mais ia te ver. Nunca mais. Chorei sem querer e eu sem uma chance pra dizer o quanto estava apaixonada por você. Nós vamos trazer mais uns convidados pra cá. E esses meninos cantam muito. E eu posso falar porque eu conheci esses meninos quando eles tinham, acho que é 6, 7 anos. Em época que eu... Que quando eu trabalhava com meu pai, que chamava o programa nosso, era Roda de Chimarrão lá em Goiânia. E eu tive o privilégio de poder bater papo com eles e mostrar eles pro Brasil, para Goiás, naquela época. E começando a vida, a carreira. Até hoje eu lembro, viu, Eduardo? Que quando chegou nos estúdios nós, na TV, o pai deles... segurando os dois pela mão com o violãozinho lá para aquele sonho de virar artista. E hoje os meninos estão grandes e são hoje, já estão também na Talismã e estão fazendo show pro Brasil inteiro. Tô falando de Cleito e Romário. Cadê os meninos? Ô, meninada! Hoje estão tudo velho, já até viraram avô, se não me engano. Tudo bem, meus queridos? Como é que tá? Prazer imenso. Ah, a voz que eu tiro na mesa, né, rapaz? Segura, Brasil! Ao vivo... Eu já tentei, mas não te esqueço. Com outra sou um homem infeliz. Eu já estou pagando todo preço pra desfazer o mal que eu te fiz. Por isso não desligue o telefone, dê mais uma chance de explicar. Te vendo conversar com outro homem, senti tanta vontade de brigar. Cuidando porrada, quebrando tudo, te relaxando, ele defendendo e o povo gritando. Mas eu fiz tudo, foi por amor. Pois quem ama tanto, ciúme muito, transforma em pranto. Eu te confesso que não sou santo, mas me perdoe por favor. Vai, me chame de volta, me dê uma chance de provar que me arrependi. Vai, diz que não importa, já esqueceu, ainda quer viver só para mim. Segura, Brasil! Rapaz, mas vocês melhoraram, hein? Parabéns! Que bom, né? Melhoraram como cantor e pioraram muito como ser humano. Coisa boa estar aqui com vocês, meus queridos. Aqui pra receber dívida. Sabe quando você pega os caras e deixa aqui pra ver se estoura? Você tá torcendo pra fazer o seu ator. Por quê? Pra receber conta. Parabéns, meninas. Parabéns. Eu que tô feliz de estar recebendo vocês aqui. Parabéns pela todo esse tempo de carreira, o crescimento de vocês, tanto como pessoas, como artista. Quero mandar um abraço pro papai de vocês também. Nossa, pena que ele não está aqui na nossa gravação. Como é que é o nome dele que eu esqueci? Carlos. Ah, seu Carlos. Ô, seu Carlos. Renato, mostra aqui para mim dar um abraço pro seu Carlos, que tem um exemplo de pai também, que levava os meninos com 6, 7 anos por aí, tentando essa luta de artista, que não é brincadeira, mas parabéns. Esse aqui é o mais novo trabalho? É, mostra aqui. Esse é o novo DVD, gravamos em maio, lá em São Paulo, né, já pela Talismã. Através desse padrinho que a gente conseguiu na vida aqui, que é o Eduardo, dando maior força pra gente, apoiando a nossa carreira, né? E a gente tá muito feliz com esse trabalho. E qual desse DVD, fora essa música que vocês fizeram aqui com o Eduardo, que vocês apostam pra que vai ser tocando, que é seu sucesso? O Cleito Romário é uma dupla de sucesso, né? O Cleito Romário já é uma dupla que tá... Realidade. Já estourou, né? Quando nós tivemos a oportunidade de trazê-los para o escritório, a gente se sentiu assim, muito lisonjeado com a presença deles junto com a gente, porque primeiro
são grandes artistas, nem precisa apresentar como cantores, porque são um fenômeno tocando, cantando, escrevendo. E isso hoje é meio raro na música, né? Normalmente o cara canta bem, mas não escreve. Às vezes o cara toca bem, mas não canta bem. Quando você reúne esses três requisitos num artista só, é maravilhoso. E o Romário, por exemplo, é um dos maiores segunda vozes, assim, dessa nova geração da música sertaneja. O Cleiton tem uma voz rouca, que sempre a gente acha que ele não vai dar conta de completar as frases. E ele sempre completa com categoria por causa da rouquidão que ele tem. E é maravilhoso a gente ter uma dupla como essa fazendo parte do casting do nosso escritório, Talismã. Tanto para mim quanto para o Leonardo. É maravilhoso tê-los junto com a gente. Canta o Mato Grosso Matias aí. Vamos lá, segura, Brasil! Você canta comigo, então? Nós precisamos conversar, decidir o que vai ser. Se é uma briga de momento ou separação, você tem que resolver. Quero ouvir a sua voz me falando frente a frente o que vai ser de nós. O que eu não posso é ficar esperando por você, sem saber se vai voltar ou vai me esquecer. Você tem que decidir se me quer ou vai abrir. A indecisão me mata. Você tem que decidir. Vai, se seu amor acabou, diz pra mim. Mas não me deixe assim. Sei que vou passar um mau pedaço, vou sofrer, mas com o tempo vou parar de enlouquecer. É pior duvidar que perder. Posso te dizer adeus. Adair, primeiramente eu queria dizer, assim, agora sem brincadeira, eu queria dizer pra você o tanto que você é importante pra mim na minha carreira. Obrigado. E o tanto que eu sei que você vai ser importante pra os meninos. Já é importante. Aliás, você de repente até às vezes mais importante pro Cleiton Romário até do que pra mim. Porque começou, assim, muito bebê, muito criança. E eu queria dizer para você aqui, através do seu programa, da gratidão, fora a nossa amizade, esquece a nossa amizade, a gratidão que eu tenho por você, de verdade, agora é de verdade, porque muitas vezes a gente rasga seda e agora não é a necessidade disso. Muitas vezes eu queria estar na TV e eu não tive a oportunidade. Esse cara aqui, que é meu compadre, ele me deu a oportunidade... Quando eu estava começando a tocar nas rádios de Goiás, a fazer sucesso pelo interior de Goiás, que foi o primeiro estado que eu fiz sucesso, esse cara me levou para dentro da casa dele, me levou para dentro da TV que ele estava fazendo. E eu queria dizer da minha gratidão, do meu amor, obrigado, do meu amor por você e do tanto que eu sou grato. Se hoje eu estou no Domingão do Faustão, se hoje eu estou no Silvio Santos, se hoje eu estou no Rodrigo Faro, se hoje eu estou na Eliana, se hoje eu estou nos principais programas de TV do Brasil, eu não posso esquecer que a primeira pessoa que me deu a mão lá atrás da TV foi você. E eu quero aqui pedir a Deus para que abençoe você, abençoe aquela família maravilhosa que você tem, que é uma empresa familiar, é uma empresa onde só tem família envolvida, e o seu sucesso não é um sucesso à toa. Você merece 10 vezes mais do que você tem. Eu acho que você não tem 10% do que você merece. Parabéns para você, parabéns por deixar eu mostrar meus meninos aqui, Cleiton e Romário, Jéssica Rodrigues, e... Eu quero te receber mais uma vez em casa para a gente poder mostrar cavalo e brincar. Eu queria que vocês que estivessem em casa soubessem da bondade do coração que esse cara tem, do amor que eu tenho por ele, da representatividade que esse cara tem. E quero pedir a vocês do Brasil inteiro para comprar o show do Cleiton Romário, que já está aberta a agenda para 2019. O show dele está espetacular, da Jéssica também. E eu vou esperar vocês. A gente se vê.
Beijo. Odair Terra, Eduardo Costa, Cleiton Romário, Jéssica Rodrigues, um feliz ano novo pra vocês, que Jesus abençoe vocês e a família de vocês. Tamo junto. Obrigado, tchau, Brasil! Tchau, Brasil! Ah, tchau, tchau. Odair Terra, até...